Olá, bom dia. Estamos no ar com o repórter NBR e as notícias do governo federal desta sexta-feira, 22 de julho. O governo federal definiu os atletas que vão receber apoio financeiro este ano. João Pedro Neto traz os detalhes para a gente ao vivo, direto do Palácio do Planalto. Oi, João Pedro, bom dia. Oi, Renata, bom dia a você, bom dia a todos. Pois é, são 6.152 esportistas de alto rendimento, desde as categorias de base até as categorias olímpica e paralímpica do programa Bolsa Atleta, de modalidades que fazem parte dos programas olímpicos e paralímpicos que vão ser contemplados pelo programa Bolsa Atleta no exercício de 2016. A relação com os nomes dos esportistas selecionados para esse exercício de 2016 foi publicada no Diário Oficial da União desta sexta-feira e agora os atletas selecionados têm um prazo de 30 dias para preencher, assinar e encaminhar ao Ministério do Esporte o termo de adesão para concluir o processo. O Bolsa Atleta foi criado em 2005, é um programa de patrocínio individual de esportistas que apoia financeiramente atletas que têm bom desempenho em competições para ajudar a dar condições para que eles se dediquem exclusivamente aos treinamentos e às competições. As bolsas chegam a R$ 3.100 e os selecionados recebem essa ajuda financeira pelo período de um ano. Bom, Renata, e falando ainda aí sobre um tema relacionado com o esporte olímpico aqui no Brasil, falando agora sobre a segurança nos Jogos Olímpicos, a Polícia Federal prendeu ontem 10 suspeitos de planejar ataques terroristas nos Jogos do Rio de Janeiro. As prisões foram as primeiras realizadas com base na lei antiterror. O anúncio foi feito ontem pelo ministro da Justiça e Cidadania, Alexandre de Moraes. Vamos ver. A operação hashtag foi realizada em 10 estados. Foram 12 mandados. 10 pessoas foram presas. O suposto líder do grupo vem em Curitiba. De acordo com o ministro da Justiça, Alexandre de Moraes, os suspeitos mantiveram o contato pela internet por grupos como WhatsApp e Telegram. São as primeiras prisões feitas com base na lei antiterrorismo. Você não pode ser preso por tentativa de homicídio se você comprou uma arma e deixou em casa. Agora, você pode ser preso por terrorismo se você comprou uma arma ou está tentando adquirir uma arma com a finalidade clara e específica da prática de atos de terrorismo. Os suspeitos vão ficar presos por 30 dias, prorrogados por mais 30. Alexandre de Moraes também afirmou que eles miravam as Olimpíadas, mas ainda sem alvo específico. Para o ministro da Justiça, em casos como esse, é preciso agir. Nós não vamos esperar um milímetro, mesmo numa célula desorganizada como essa, mas qualquer ato preparatório, por mais insignificante, vai ter uma reação rápida, dura e certeira do poder público. O presidente em exercício, Michel Temer, acompanhou a operação hashtag. O Planalto confirmou a ação ainda pela manhã e disse que vai continuar trabalhando em cooperação com outros países para conseguir o maior número de informações sobre ameaças terroristas no Brasil. Não aumentou o risco, não há risco, continua a nossa classificação, nossa e das agências internacionais, a mesma. Não há probabilidade, a probabilidade é mínima de que haja algum ato terrorista no Brasil durante as Olimpíadas. Agora, a possibilidade, como eu venho dizendo, não é só no Brasil, é no mundo todo. E dentro da possibilidade, nós vamos agir da maneira mais dura possível. Bom, e o ministro da Defesa, Raul Jungmann, também comentou a prisão dos supostos terroristas. Raul Jungmann tem feito visitas, as últimas visitas, aos centros setoriais de defesa para os jogos. O ministro visitou o centro de comando móvel e a sala de controle, que vai monitorar com câmeras 24 horas por dia as vias de acesso à Vila Militar.
cada uma das 4 regiões do Rio de Janeiro que vai receber competições esportivas contará com um centro de defesa setorial próprio. No de Deodoro, salas especializadas vão organizar o trabalho dos militares com outras forças de segurança. O telão da sala de comando e controle recebe imagens de todas as partes da cidade e faz o monitoramento da região da Vila Militar, com a ajuda de 125 câmeras instaladas em pontos estratégicos. Os militares podem acompanhar em tempo real até a câmera exclusiva dos atiradores de elite em operação. O ministro da Defesa, Raul Jungmann, visitou o centro e afirmou que o planejamento de defesa e segurança das Forças Armadas está pronto para começar a operar efetivamente a partir de domingo. No dia 24 é exatamente quando a Vila Olímpica será aberta oficialmente. E também, oficialmente, nós estaremos concluindo toda a nossa etapa de exercício, de preparação, de teste, de integração. Nós estaremos, então, oficialmente, assumindo todos os nossos encargos e compromissos no que diz defesa, no que diz respeito às nossas atribuições, as mais diversas, sejam vias, sejam infraestruturas críticas, seja o externo do, e também internamente do Tom Jobim, seja estações ferroviárias, seja polícia marítima, seja aeroespacial, enfim, todas as nossas atribuições e funções, elas passam oficialmente a ser exercidas a partir do próximo domingo. O ministro também visitou os centros de comando e controle móveis, que utilizam antenas de satélite militar para transmitir imagens, áudio e dados. As viaturas fazem parte do programa Proteger das Forças Armadas e custaram cerca de 25 milhões de reais. Antes dos jogos, estavam sendo empregadas no interior do país, em 5 estados. Para o mega evento, a ideia é que as viaturas fiquem de prontidão na Vila Militar, caso exista a necessidade de instalar um centro de operações em algum ponto da cidade. Além dos caminhões, a estrutura também conta com essas viaturas menores aqui, capazes de se comunicar via rádio em qualquer território do país e transmitir tudo em um raio de cerca de 40 quilômetros. Em casos de calamidade pública, por exemplo, em que internet, rádio, telefone, energia elétrica e outros tipos de comunicação são cortados, elas podem chegar primeiro e restabelecer o contato com as equipes de comando das operações. O ministro da Defesa comentou sobre a prisão de 10 pessoas nesta quinta-feira pela Polícia Federal, suspeitas de planejar atos terroristas. Nós vamos conviver com isso, porque o mundo inteiro hoje está passando um estresse, está passando uma certa, de novo, aspas, histeria com a questão do terrorismo. E existem motivos para isso, porque tem acontecido muita coisa ultimamente. Então nós não desconsideramos absolutamente nada, tá certo? Mas evidentemente que tem informações e informações. O general responsável pela coordenação das operações de contra-terrorismo do Exército afirmou que as tropas estão preparadas para agir de maneira integrada com outras forças de segurança. Nós continuamos com todos os nossos treinamentos que visam manter a capacitação de nossas tropas e, acima de tudo, buscando sempre a integração com os demais eixos de segurança pública, defesa civil e também de inteligência. Bom, Renata, e aqui do Palácio do Planalto, por enquanto o presidente em exercício, Michel Temer, não tem compromissos oficiais na agenda desta sexta-feira, por enquanto apenas despachos internos aqui no Palácio do Planalto. Voltamos com você. Obrigada, João Pedro, pelas suas informações. Bom dia. Os conjuntos habitacionais do programa Minha Casa Minha Vida vão ter bibliotecas comunitárias. A informação é do ministro da Cultura, Marcelo Calheiro. A inclusão dos espaços literários será acertada pelos Ministérios da Cultura, Cidades e Educação e tem como base o programa Bibliotecas do Amanhã, que existe no Rio de Janeiro. A ideia é modernizar e desenvolver novos projetos educativos de incentivo à leitura. A gente adiciona a esse projeto tão importante uma vertente cultural e educativa da mais significativa possível, né? Nesse esforço que o governo federal irá empreender no sentido de incentivar a leitura, incentivar o hábito da leitura, né?
Cerca de 50% dos jovens que pretendem ingressar em algum curso superior nos próximos anos esperam contar com o apoio de um programa do governo federal como o ProUni e o FIES. É o que mostra um estudo da Associação Brasileira de Mantenedoras de Ensino Superior. 81% dos entrevistados pretendem cursar o nível superior dentro dos próximos 3 anos, mas 50% afirmam que a família não tem condições de pagar uma faculdade particular. Por isso, esperam contar com programas sociais de educação do governo federal para financiar os estudos. A pesquisa ouviu 1.000 jovens entre 18 e 30 anos com ensino médio completo em 9 capitais do país. Do grupo que pretende cursar uma graduação, quase 58% esperam contar com o ProUni, o Programa Universidade para Todos, e cerca de 50% com o financiamento estudantil, o FIES, para concluir o ensino superior. São políticas públicas do Estado, de Estado brasileiro, que precisam ser preservadas, ampliadas e melhoradas. Essa é a direção que nós vamos perseguir. Então, programas como o ProUni, como o FIES, que tem grande impacto na vida dos jovens, o Enem, estarão sempre sendo aprimorados e ampliados dentro das limitações orçamentárias do governo para atender cada vez mais jovens que queiram ter acesso a uma educação de boa qualidade. O FIES foi a opção escolhida por Caroline. Ela fez o ensino médio em escola pública e, com o financiamento, cursa o 5º semestre de psicologia em uma universidade privada. Eu não tenho condições de pagar. É 1.930, mais ou menos, em torno de 1.930. Esse valor é muito além do valor do meu salário, sozinha. Mas, mesmo que eu pagasse com a ajuda do meu marido, ia ser impossível, eu ia deixar de pagar outras contas para estar pagando isso. Assim como Caroline, quase 72% dos entrevistados que desejam cursar o ensino superior estudaram em escolas públicas. Cerca de 63% deles acreditam que têm menos chances de concorrer a uma vaga nas universidades públicas. Por isso, segundo o ministro da Educação, o governo investe no ensino básico. Nós vamos cada vez mais ampliar essa parceria com estados e municípios dentro de um princípio federativo de divisão de responsabilidade, fomentando a melhoria do ensino fundamental e básico no Brasil, através de políticas que melhorem, por exemplo, a alfabetização, ênfase na nova base nacional comum curricular, base nacional comum curricular e políticas de formação de professores que serão peças-chave justamente na definição de políticas públicas que atendam à necessidade de melhora da educação pública no nosso país. O governo vai encaminhar ao Congresso Nacional reajuste para 9 categorias de servidores. Segundo o Ministério do Planejamento, os acordos foram fechados esse ano, mas os projetos ainda não foram enviados. O impacto está previsto na Lei de Diretrizes Orçamentárias. E nós ficamos por aqui, voltamos a qualquer momento com outras informações ou às 10 da manhã, na próxima edição do Repórter NBR. Acompanhe também as novidades em nossas redes sociais. E você continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.